livramentos de morte o Senhor Jesus já te deu. Aleluia! Quantas vezes a tentação te percebe e diz, ai meu Deus, por pouco, que sorte. Não, foi puramente a mão dele te guardando, te sustentando. Este é Deus tão maravilhoso, que com seu amor tão grande, deu o seu único filho para morrer na cruz do Calvário, por mim e por você. Ele que nós servimos, é Ele que está aqui. E eu quero te convidar para continuarmos adorando. Eu vou dar minha melhor adoração para Ele, daqui você vai dar a tua melhor adoração para Ele. E que não seja somente neste congresso, mas se quando tu saíres daqui, quando tu estiveres lá na tua faculdade, na tua cozinha, no teu quarto, no trânsito, em todos os lugares, é pra dar a tua melhor adoração pra Ele, porque Ele merece. Aleluia! Chega a cantar, enquanto tu adora, Deus trabalha na tua causa. Enquanto tu adora, Deus salva os teus. Deus cura, Deus liberta. Apenas adore a Ele e verás o que Ele vai fazer. Ramachere do Camparamaia. Aleluia, aleluia. Eu vou solar. E vocês vão fazer um coral bem bonito com um hino que está no meu segundo CD. Eu acredito que todo mundo conhece. Aleluia, aleluia. Eu sinto a presença dEle aqui. Eu louvo a Deus pela vida deste casal. Esses pastores abençoados que também aprendemos a amar eles. Obrigada pela oportunidade, homem e mulher de Deus. Pessoas muito especiais. A irmã Mostra, a irmã Elisângela, que é um casal que amamos, é nossa família também. As minhas filhas que estão aí, meu esposo. Agora eu vou contar um testemunho rapidinho, agora. Mas agora nós vamos fazer aquele coral bonito para Jesus. Aleluia. Eu vou só lá e vocês vão cantar o refrão bem forte. Eu andei sem destino, perdido a razão na estrada da vida. Quantas vezes fomos na contramão, me colhei de cabeça num abismo sem fim, loucuras e tristezas eram partes de mim, no terrível espinho do pecado. Quantas vezes pisamos, não foi? A ponte entre a vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma vagava, cantava, baixava, maravilhava e veio a escuridão. Olha só o que aconteceu, ó. Nas garras do amor, o Senhor me amou, me mostrou a verdade que eu nunca quis ver. E aí? Se leva a calma para a memória, e vê se já tem lugar.
acontecer. Mas Jesus, com seu amor tão grande, foi lá, foi juntando cada pedacinho, dizendo: não, meu filho, vou te fazer um vaso novo. Pode deixar que eu vou cuidar de você. Bom, vou cuidar, vou fazer uma nova criatura. Coração quebrado. Foi ele, só quem tiver sentindo a presença dele. Adore ele aí, adore, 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 adore. Foi Jesus.